isso aí, ó. Fogo no carvão e no fogareiro. Torrar caranguejo. Caranguejo açu, né? É conhecido como caranguejo açu. Nesses manguezais daqui de Porto Rico, tem muito. E eles vendem essas cambadas aqui, ó, R$ 5. Três caranguejos desses assim, ó, esses grandes. Caranguejo que a gente, né, coloca bem aqui. Já tá lavadinho. Eles são vendidos nessas enfia aqui, ó, de três, ó. Todo dia tem caranguejo aqui em Porto Rico. Na verdade, esses aqui eu ganhei de um amigo. Mas deve ser R$ 5 um bichinho desse aqui, ó. Três desses, três desses. Então aqui, ó, eu vou torrar eles. Fazendo fogo, deixa eles amarradinho mesmo. Então aqui, ó. Então teria R$ 20 aqui. Fiz o fogo. E vamos aguardar ferver aqui. É somente água mesmo, né? Ela ficou um pouquinho escura devido a alguma sujeirinha que ainda fica ainda nas unhas, apesar de ser bem limpa, bem limpinha, né? Porque ele vem todo sujo de lama. Mas ainda fica ainda, né? Aí a água conclui a limpeza dele total. Mas tem gente que limpa ele bem limpinho mesmo quando aproveita o casco aqui, né? Essas unhas grandes aqui, ó, são as que tem mais carne, as unhas grandes. Nossa, as unhas grandes aqui, ó. Mas só que morde também, né? O caranguejo aqui dos manguezais de Porto Rico. Eles tão, não estão tão graudão não, viu? Nós estamos no mês de outubro. Mas mesmo assim tem, né? Os caranguejeiros, tem pessoas que vivem só da extração do caranguejo. Vamos botar aqui. Vamos aguardar aí mais ou menos de 20 a 30 minutos, até que a água chegue ao aquecimento 100, né? 100 graus de quentura até começar a ferver. Então a gente come. São bons, muito bons esses caranguejos, né? Muito bom mesmo. E aqui, ó, a gente continua. Eu não quero usar gás, então eu faço aqui no carvão. A gente compra o carvão, a saca, R$ 40 a saca, R$ 45 a saca. Na verdade, uma saca vem, me parece, quatro latas, né? Parece que é quatro latas de carvão. Quatro latas, daquelas latas de grande, de tinta, digamos assim, né? Tipo essas aqui, ó, de 18 litros. Ou até menor um pouco. Então é R$ 40 uma lata, uma saca de carvão da grande. Agora uma lata é uma sacolinha, né? Então compensa a gente comprar melhor compensa a gente melhor comprar a saca do que as sacolinhas, né? As sacolinhas no comércio, que são uma sacolinha bem pequenininha com R$ 5. Então, aqui, ó. Demora um pouco, mas depois que esquenta aqui, esquentou a água, rapidinho aqui a fervura sobe para cozinhar os caranguejos, né? E aí ele vai ficar bem coradinho, bem vermelhinho, né? Ele vai ficar bem coradinho. Eles têm que estar vivos, né? Eles têm que estar vivos, porque tem gente que mata ele, enfia lá uma facazinha ali e tal, e mata. Mas aí eles vão, é melhor assim. O certo cozinhar eles é assim, ó, vivo, né?
Depois de morto, se matar ele, por exemplo, deixar ele para morrer, para cozinhar, não é legal, não. Então, amanhã, digamos que o almoço, né? Aí desfia, pode fazer uma tortazinha de caranguejo, misturada com outros... com outros produtos, né? Ovo, qualquer outra coisa. E pronto. E um arrozinho aí, um vinagrete. Pronto. Tem que abanar, né? Porque se não abanar, o fogo não sobe. Abana. Para poder a fervura ser mais rápida. Caranguejo. Caranguejo tem muito em Porto Rico também. Eles estão sentindo a quentura ali, ó. Eles vão tentando querer sair, ó. Tem muito Porto Rico, caranguejo. A tempo e fora de tempo. Os profissionais que vivem, os pescadores artesanais, que vivem especificamente do caranguejo, tiram muito, né? E eles mandam para São Luís e vão vendendo. Aqui mesmo eles vendem muito. Mas o povo aqui, assim, não é, sabe? A gente, agora, siri, o camarão, é assim, é o melhor. Mas o caranguejo é bom. Vamos ver aí. Eu vou tampar aqui para poder o calor ficar abafado. E aí para poder ele fazer o processo aqui de aquecimento, chegar na temperatura 100. Para ferver tem que chegar na temperatura 100, né? É o esquenta e aí eles vão sendo torrado. Depois de torrado, já tá pronto para ser consumido, né? Ser pronto para consumir. Aí, ó, caranguejo. Caranguejo açu. Eu mesmo, particularmente, gosto dessas unhas aí. As unhas deles são bem carne mesmo. Tem gente que não gosta porque diz que é muito osso. Mas essas unhas aqui, ó. Essas unhas aqui, a gente, quando elas estão cozidas, a gente pega bem aqui, ó. Aí puxa, sai a carne. Mas tem uma parte dele aqui que também é muita carne. Uma parte aqui, essa parte bem aqui assim, ó. Essa parte aqui, ó, tem uma carnezinha. Entendeu? Bom demais. É isso aí. Valeu.